Fala pessoal, Agenda Cultural começando. Hoje eu separei eventos e também lançamento nos cinemas. E vamos começando com o filme Duna. Se você gosta de algo mais futurista, que se passa no espaço, não pode perder esse lançamento. Our planet Arrakis is so beautiful when the sun is low. Rolling over the sands, you can see spice in the air. The outsiders ravage our lands in front of our eyes. Their cruelty to my people is all I've known. What's to become of our world? A boy! Duncan, can I trust you with something? Yes, always, you know that. I've been having dreams about a girl on Arrakis. I don't know what it means. Dreams make good stories. But everything important happens when we're awake. Hey, you, put on some muscle? I did? No. We are House Atreides. There is no call we do not answer. There is no faith that we betray. Smile, Gurney. I am smiling. The Emperor asks us to bring peace to Arrakis. House Atreides accepts. I know you. There's something awakening in my mind. You need to face your fears. Come with me. You need to be ready. We never met Harkonnens before. They're not human, they're brutal. Duke's son sees too much. This is Idune. Kill them all. God in heaven. Get everything with guns off the ground! Go! This is an extermination. They're picking my family off one by one. Let's fight like demons. I'm not the future of House Atreides. A great man doesn't seek to lead. He's called to it. But if your answer is no, you'll still be the only thing I ever needed you to be. My son. If anything happens, will you protect Paul? With my life. Only together can we stand a chance. It's time. Agora tem animação para toda criançada e para toda a família, contando a história de dois amigos. O único problema é que um deles está com defeito. Imagine um robô com a tecnologia mais rápida, avançada e complexa do mundo todo. Agora, e se não fosse só um robô? E sim o seu novo melhor amigo. Oi! Apresentando o V-Bot. Ele conecta você ao mundo como ninguém nunca viu, para você se expressar. Imaginação sem limites. Crie. Jogue. Entre em um novo mundo de amizade com o V-Bot. Vamos fazer amigos. Uou. Parabéns atrasado, Barney. Oh, pai, você comprou um! Todas ganharam um robô de última geração. Selfie! Menos o Barney. Ele ganhou o Run. Oi! Inserir novo nome. Sou o seu... O seu... Meu B-Bot. B-Bot. O meu B-Bot tá com algum defeito. Ele não devia agir assim. Eu não devia agir assim. Uma nova era. Eu sirvo pra fazer amigos?
O Barney precisa de amigos? Ué, é claro. Ou se não, ele não vai se dar bem na escola. Que a amizade começa. Indo pra onde? Amazonas. Era pra você Amapá, ficar 6 metros de mim. 6. Eu sei que... Inserir novo nome. É o meu melhor amigo. E eu vou ficando por aqui. Semana que vem tem mais novidades. Até lá!